Parabéns, Ricardo. Você sempre consegue o que quer. Quase sempre. Eu tenho fortes motivos para crer que o meu voo não sofreu um acidente comum. E sim um ato de sabotagem. Ricardo pergunta para os líderes se eles têm um acordo e os homens confirmam que sim. Ricardo fala que tem certeza que eles tomaram a melhor decisão e a notícia do acordo de paz se espalha pelos jornais de todo o mundo. No meio do deserto, Zoe e Benjamin se despedem de Jamal. Em Nova York, Jacob, um dos líderes que fizeram acordo com Ricardo, contrata um assassino para matar Ricardo. Ariela diz a Ricardo que já providenciou o que ele pediu e afirma que os líderes não vão mais causar problemas. Ricardo fala que eles vão aprender que ninguém desafia Ricardo Montana. Em seguida, os três homens são executados. Ariela, Alan e André cuidam dos últimos detalhes da inauguração da Cidade do Futuro. Ricardo faz planos com Stefano. Ricardo fala sobre a Nova Babilônia e diz que dali eles controlarão mentes e almas do mundo todo. Ariela anuncia a inauguração da Cidade do Futuro e apresenta Ricardo como idealizador do projeto. Ricardo fala que é o momento de celebrar a prosperidade e harmonia e... Nesse momento Zoe se revela, Benjamin se aproxima e fica ao lado de Zoe. Ricardo fica chocado. Zoe parabeniza Ricardo e fala que ele sempre consegue o que quer, quase sempre. Ricardo permanece paralisado, ainda em choque. A imprensa se volta toda para Zoe e questionam onde ela esteve esse tempo todo. Zoe conta para a imprensa que sobreviveu ao acidente por um milagre e decide não revelar quem a ajudou por segurança. Bárbara pergunta por que ela se escondeu e Zoe revela que temia por sua vida. Benjamin diz saber de toda a verdade sobre a sabotagem do avião e pede para Ricardo e Ariela checarem o e-mail e diz que se ele e Zoe não saírem inteiros dali, a imprensa do mundo todo vai receber o mesmo material. O anticristo fica furioso e Ariela tenta acalmá-lo.